salvação. Pode estar o pau quebrando. Você vai fazer tudo com calma. Olha pra frente. Dá pra sair? Vai embora. Então vai embora. Dá pra sair, vai embora. É isso aí, 06. Padrão, é isso aí. Homem com farda preta entra na favela pra matar. Nunca entra pra morrer. Quem fosse me substituir, tinha que saber disso. Então! Quer ter que correr o cara? É um só! Tá sozinho. É um só! Vou pegar! Peraí, porra! Vou pegar! Peraí, caralho! Volta, porra! Volta, volta agora! Moleque, ouviu? Você é moleque! Que remédio é esse? Esse aqui não tem problema nenhum. Deixa eu ver. Todo mundo toma isso aqui. Não tem problema nenhum. Você não vai mais precisar tomar. Você vai sair, tudo isso vai passar. Eu vou sair pra onde? Onde é que eu vou sair? Você vai sair. O que foi? Tá tudo bem? Não abre a boca pra falar mais do meu trabalho nessa casa. Que isso? Você não fala mais do meu trabalho nessa casa. Você tá entendendo? O que aconteceu? Quem manda nessa porra aqui sou eu e você não vai mais abrir a boca pra falar do meu batalhão nessa casa. Você tá entendendo? Você entendeu? Quem manda nessa porra aqui sou eu!